Meu Deus, não. O pátio está livre. O que fazemos com esses prisioneiros? Matem todos! Não atire! Nós vamos... Perdeu um. Seja mais meticuloso daqui pra frente. Qual é a situação? Valé, tudo vazio aqui. A equipe 4 está procurando nos túneis pelo Atlas. Espalhem-se e revistem a área. Matem qualquer coisa que estiver se movendo. E use as facas, se puderem. Precisamos guardar munição.
Ei, espera. Esses malditos são ardilosos. Eles podem ter colocado armadilhas. Não se preocupe. Eu vou matar qualquer coisa que se mexer. Vá devagar. E fique atento. Certo, meu amigo. Sua vez. Eu não vou falar nada. Pois é, eu acredito em você. É por isso que nós vamos simplesmente te espancar até você parar de respirar. Assim, quando eu perguntar ao próximo cara onde está o Atlas, ele vai saber que eu falo sério. Você foi bem. Se isso te deixa desconfortável, é só virar para a parede. Tenho que admitir que isso é bem. As perguntas só atrapalham. Malditos! Me desamarre. E vou matar todos eles. Calma, Sofia. Tanto sangue derramado. Estamos perdendo muita gente. Talvez seu povo tenha se sacrificado o suficiente. Isso. É tudo o que conhecemos. Eu a julguei mal, Lara. Diga-me como posso ajudar. Eu tenho que levar os outros para o esconderijo. Mas a entrada das catacumbas está fechada. Vou dar um jeito de abrir. Você vai ficar bem. Eu estou bem. Eu vou ficar bem. Só nos ajude a levar os outros para um lugar seguro. Obrigado. Você tem ferro nas veias, Lara Croft. Vamos levar você para um lugar seguro. Aguente um pouco. Tinha a obrigação de nos ajudar. Eu lembrarei disso. Eu vou ficar bem. Só preciso descansar.
Lara, temos que encontrar um jeito de passar do bloqueio. Este mural mostra o momento em que encontraram o vale. Deve ter parecido o paraíso. Está ali. Talvez eu consiga desbloquear daqui. Um tipo de paiol. Isso pode funcionar. Um berloque de cervo antigo, entalhado da galhada de um cervo. Pode ter sido um objeto importante, ou um brinquedo de criança. Afastem-se da porta!
Obrigada, Lara. Eles estarão seguros nas catacumbas, por enquanto. Eu sei que você procura a fonte divina, mas meu povo vai morrer para protegê-la. Seu povo já está morrendo. Vocês não podem protegê-los para sempre. Nós duramos até agora. Mas, por enquanto, estou feliz de tê-la como aliada. Eles estão indo para a torre. Ainda temos gente lá. Leve os outros para um lugar seguro. Eles precisam de você. Claro, é uma charada. Mas seis pelo menos, tu sabe?
Meu pai sumiu. Na noite passada, eu falei a ele sobre os invasores e sobre as armas que eles têm à disposição. Quando o sol nasceu, ele havia sumido. Cyril me disse que ele voltaria, mas o dia está quase no fim e ninguém o viu. Temo que ele tenha feito algo por impulso. Aquele velho tolo. Nós precisamos dele. Mais do que nunca. Preciso que você chame a atenção da Trindade, como puder. Deixe comigo. Eu posso fazer. Uma bula papal, com um selo que prova a autenticidade do documento. Isso deve ter sido anexado a algo muito importante, como uma ordem de excomunhão.
Maldito! Elias e eu tentaremos chegar nas colinas afastadas onde vive o velho urso. A Trindade ainda está escondida na antiga base soviética. Vamos esperar até a noite para irmos. É um grande risco, mas nós sabemos que a batalha está chegando. Precisaremos das plantas medicinais que crescem naquelas colinas se quisermos sobreviver à batalha por vir.
o nosso primeiro inverno desde a invasão mongol. Somente um em cada três de nós sobreviverá. No passado, tivemos palácios de mármore aquecidos por fontes termais. Tínhamos a riqueza e o luxo de um império. Hoje, estamos lutando para encontrar peles suficientes para manter nossos filhos aquecidos, para juntar raízes e frutos suficiente para nos alimentar. Se quisermos sobreviver mais um inverno, teremos que nos adaptar. Se não, vamos servir de alimento para a terra e os animais retomarão o vale. Cabe a nós agora. Somente a nós. Estamos entrando nas catacumbas. Precisamos de reforços. Entendido. A caminho. Por que não jogamos um monte de granadas e acabamos com isso? Não. O Atlas pode estar lá embaixo. Está certo. Não podemos arriscar. Ela tá aqui! Pode crer que eu tô. Eles foram. Temo que essa batalha esteja longe de terminar. Pode me contar mais sobre esse lugar? Você merece isso. Venha comigo.
trouxe a fonte divina para este vale. Meus ancestrais construíram Kiteji para protegê-la do resto do mundo. Por quê? O que é a fonte divina, Jacob? Um artefato esquecido por muito tempo. Acreditamos que ela contém um fragmento da alma de Deus. Reza a lenda que aqueles que olharam para a fonte receberam a imortalidade. Mas outros sempre foram atraídos para cá em busca de seu poder. A Trindade. Sim. Eles desejam espalhar as trevas pelo mundo. Com a fonte, os soldados deles seriam implacáveis. Então me ajude a encontrá-la antes deles. Esse fardo não é seu. É claro que é. O meu pai morreu por isso. Você não pode preencher o vazio dentro de você, Lara. Só você pode libertá-lo. Eu vou encontrá-la. Com ou sem você. Espera! Sofia, me largue. Eu tenho que fazer o que puder. Você derramou sangue por nós. Eu quero ajudar. Você sabe onde o Atlas está? Na catedral. Nos arquivos abaixo. Mas não a seguiremos até lá. Por quê? O que tem lá? Os outros. Os imortais. Eles matarão qualquer um que entrar. Meu pai acredita que eles impedirão a Trindade. Eu não posso aceitar esse risco. Eu sei. Toma. Leva isso. Vai te ajudar a chegar até a catedral.
Os ossos da própria terra oferecem suas riquezas. E nós aprendemos a sobreviver e subsistir. O óleo brota das profundezas. Ele pode ser coletado em locais profundos, cavernas, covis e nas tumbas de nossos ancestrais. Ele queima com facilidade. Em tempos de guerra, nós embebemos nossas flechas para fazê-las queimarem. Se formos ainda mais fundo, encontramos metal em veios brilhantes que podem ser escavados para obter o minério. Nós usamos o metal para forjar ferramentas simples, mas um dia precisaremos do metal para reparar as armas soviéticas. Viver em harmonia com a Terra raramente significa viver em harmonia com os homens. Lara, se você estiver indo para a catedral, a Trindade estará em todo lugar. Eu sei, mas eu não tenho escolha.
tanta violência e morte. O povo de Jacob passou por tantas coisas. Ainda assim, eles continuam lutando. Eles fizeram um juramento aos ancestrais. É um dever passado de geração em geração. Mas eu vejo pessoas que só querem viver em paz. Acho que é hora deles largarem o passado. Se eu conseguir encontrar o Atlas, ele pode levar a fonte divina. Eu posso tirá-la daqui. Eles não precisarão sofrer mais. Eles podem compartilhar o peso da verdade com o mundo. Mas se isso não levar a nada, eu não sei o que fazer.